Gostaria que no próximo quadro de perguntas e respostas vocês esmiuçassem sobre a descrição Conhece a Ti Mesmo, escrita em Delfos. A gente fez a última aula, que é sobre Sócrates e Sofistas, sobre essa frase, Conhece a Ti Mesmo. Não é o Conhece a Ti Mesmo e nunca será, Capitão Nascimento, nunca será olhar para dentro, achar a resposta que há interiormente. Isso é papo furado de autoajuda. Isso é papo de autoajuda pra te vender produto, cara. Não existe esse negócio. Se a sua cabeça tá vazia, se você não alimenta as suas reflexões, se você não as exercita, se você é uma pessoa vazia, meu amigo, minha amiga, você pode olhar pra quanto você quiser pra dentro da sua cabeça, você não vai encontrar nada. Só um eco da sua própria voz. O Conhece a Ti Mesmo do Sócrates é o confronto na praça pública, com as pessoas. É um dito que estava no oráculo de Delfos, que é uma cartomante do mundo antigo. Era um dito de sabedoria. Conhece-te a ti mesmo, conhece-te a ti mesmo. O Sócrates conheceu-se a si mesmo indo para a praça pública, investigar o que as pessoas diziam saber, investigar o que ele mesmo conhecia. Então é convívio. Conhece a ti mesmo tem muito mais a ver com convívio do que com olhar para dentro de si, tá? Não deixa mais ninguém te enganar sobre isso, não. E se você quiser também, merchan, assiste a aula que... Assiste a aula aqui. Não, ó, se você que tá aqui assistindo o vídeo com a gente, você dá um pause agora e aí você vai comentar aqui embaixo o seguinte. Qual é a principal característica que você nota na fala do Victor e na minha? Porque algumas pessoas, e o meu sogro inclusive, já fizeram esse estereótipo. Como que cada um dos dois fala. Deixa aqui em uma palavra. E uma palavra, como que você define cada um. O modo como a gente fala, o modo como a gente dá opinião sobre as coisas. Deixa aqui que a gente quer saber. Depois a gente volta nisso. A minha eu já sei, né? Fofo. Fofito, bota aí.